Joaquim Doik é um jovem angolano de 25 anos de idade que viu o seu sonho se tornar realidade ao ser admitido como técnico de radiologia no Hospital Geral de Cabinda, inaugurado pelo presidente da República, João Lourenço. O técnico participou pela primeira vez no concurso público, realizado recentemente pelo Ministério da Saúde, e foi aceito para sua surpresa e satisfação ele vai reforçar o departamento de imagiologia uma das áreas melhor equipadas do novo Hospital de Cabinda com uma dimensão e qualidade apenas comparada ao complexo de doenças cardiopulmonares cardial dom Alexandre do Nascimento inaugurado em novembro do ano passado a felicidade de Joaquim doic é maior ainda porque vai trabalhar com equipamentos de última geração eu gosto de enfrentar novos desafios Sempre é um sonho para mim é, trabalhar com aparelhos da, da geração moderna ou aparelhos mais novos, porque sou jovem, tenho ambição e minha ambição é crescer mais no mundo da magiologia. Então este é um desafio que eu pretendo abraçar e crescer, aprender com os que têm mais experiência, com os que têm melhor domínio. Para que eu também possa crescer mais no meu ramo. O Hospital Geral de Cabinda vai funcionar com 771 profissionais, dos 1.250 previstos, dos quais 95 médicos, 42 especialistas e 53 internos. Vão também trabalhar nesta unidade hospitalar 512 enfermeiros, 98 técnicos de diagnóstico e terapêutica, 60 técnicos de apoio hospitalar e 16 do regime geral. Vão também trabalhar nesta unidade hospitalar 502 enfermeiros, 98 técnicos de diagnóstico e terapêutica, 60 técnicos de apoio hospitalar e 16 do regime geral. O técnico Joaquim Doik também acredita que o novo hospital será um grande ganho para a população cabindense e disse estar preparado para atender com profissionalismo e humanismo todos que ocorrerem à sua área. Serão, serão bem recebidos, daremos o nosso melhor para garantir sempre a saúde de todos os profissionais, desde o menor até o maior, sem exceção. Aleixo Kuti é outro profissional que trabalha no novo hospital. A sua missão é garantir a higiene da maternidade. Assim, sinto-me feliz. Gostaria de dizer, se no caso, estamos a fazer todo o esforço para a gente alcançarmos esse emprego. Gostaria que o próprio nosso governo que mantesse de maneira que viemos encontrar aqui o trabalho que nós estamos a fazer um bom trabalho ter todos. Os colegas têm vindo cá nos visitar, têm, têm gostado do trabalho que nós temos feito hoje, que nós estamos a fazer esse trabalho aqui. Quem entra pela primeira vez ao Hospital Geral de Cabinda tem a impressão de estar no hotel de cinco estrelas. A infraestrutura é moderna, deslumbrante, e o seu interior tem uma decoração igualmente moderna, causando um ambiente acolhedor e vivo, que impressiona tanto visitantes quanto doentes que ocorrem ao hospital. O Departamento de Imagiologia, por exemplo, é uma das áreas com equipamentos de ponta que vão permitir a realização de exames de alta complexidade. O Departamento de Imagiologia do Estado de Cabinda é um dos, dos departamentos mais bem equipados a nível nacional. Tá? É um departamento que conforma várias áreas de equipamentos de aquisição de imagem, dentre as quais um raio-x, uma sala de radiofluoroscopia, uma sala de tomografia computadorizada, duas salas de ecografia, que são ecógrafos que fazem exames de alta complexidade, como os estudos Dopplers, a elastografia, e tem a sua componente também prática para fazer algumas biópsias ecoguiadas. Não, é? não obstante isso, temos também um equipamento de mamografia, tá? que ajuda a realizar exames. Como a tomossíntese e a esterotáxia, que são valências muito importantes para equipamentos que realizam exames da mama, não é? que ajudam muito na curácia de patologias do gênero. Segundo o médico especialista em imagiologia, Celestino Delgado, também responsável por formar os novos quadros da área, a maior estrela do hospital é o equipamento de ressonância magnética o primeiro em África com baixas doses de hélio que vai não só curar doentes, como prevenir doenças e ainda permitir que os estudantes da saúde façam especialização sem sair da província. Tudo isso conforma um conjunto de equipamentos que dará uma grande valência à população do Cabinda e da Angola no geral, porque vai ser um hospital de referência, não só no que concerna o atendimento de pacientes, mas também na vertente formativa, porque é uma das grandes valências aqui para a população, porque já não vai haver necessidade de os profissionais que de Cabinda se dirigirem para Luanda ou outros locais para fazer especialização, porque este hospital contém todos os equipamentos necessários para que a formação avance no país. Para garantir a formação contínua dos profissionais, o Hospital Geral de Cabinda tem auditórios com equipamentos para videoconferências. A fim de permitir a formação dos profissionais locais, mesmo que os especialistas estejam fora da instituição. Neste momento, estão a ser formados aproximadamente 20 técnicos médios e superiores de radiologia de vários municípios de Cabinda, para estarem aptos a realizar exames que não eram possíveis por falta de equipamentos apropriados e modernos.